Eu vivo falando em desatar nós. Mas e você? Sabe bem o que quer dizer isso na prática? Desatar nós é resolver problemas. É enfrentar de perto as graves crises que a população espera há décadas sem solução. Na Câmara Federal, vou declarar guerra contra a burocracia. Nossa cidade não pode esperar. Você não pode mais esperar. Conto com o seu voto para seguir em frente nessa luta. Porque se tem uma coisa que eu sei bem, é que nada resiste à força do trabalho. Renato Santana é gente que faz. Para Federal 5555. Meu nome é Wilson Nobre. Preciso do seu voto. No Congresso Nacional, lutarei pela família, buscando recursos para segurança, saúde e educação. Sou candidato a deputado federal. Meu número é 1000. Sou a professora Clementina, candidata a deputada federal. Vamos juntos mudar a história de crianças e adolescentes do Distrito Federal. Vote 1017. Como deputado federal, tenho defendido os compromissos assumidos com você. Votei pelo impeachment, investigação de Temer e contra as reformas previdenciária e trabalhista. A luta por um Brasil mais justo, sem corrupção e pela preservação do meio ambiente tem que continuar. Eu sou Augusto Carvalho, 7777. Permitir uma criança tocar um adulto nu não é arte, é crime. Estão querendo aprovar leis para proteger pedófilos, alegando que esses covardes que violam crianças inocentes são doentes e não criminosos. Você concorda com esse absurdo? Eu também não. Professor, pai, federal, 1919. Por mais amor ao próximo e pelas famílias, Suzângela Leão de Judá. Vote 2030 para deputada federal 2030. Francimar, 2022. A humildade e a simplicidade sempre vão prevalecer. Para o DF em torno, consulte a internet. Deputado federal 2017. Sou representante da diversidade cultural e das minorias. Araju Sepeti Guarani, 2377. Sou Eduardo Custo Zero, federal do Regufe, 2300. Vote delegado da Polícia Federal Leiro, 2323.